Melhor não. Melhor não. Não, meu. Viver sua improvisação com a sagacidade e a pegada de leão. Vem pra cá, já tem música. Já faz algum tempo que venho observando. Tem gente que faz, tem gente que fica olhando. Capacidade está dentro do ser humano. E por que não planta? Não, não, fica moiando. Pra ver se nasce capim onde não tem. Vai plantando mais pra colher também. E onde dá com pau, cai a foi e não entende, compreende. Quando a atitude vem de repentemente. Tô na chuva e quem não tá não pode se molhar. Água mole, pedra dura, tanto bate até que fura. Esse é um ditado que me ajuda na procura da cura, na fé. E eu observando, né? Jesus mudou os planos. E o caçador virou a caça. E o leão tá na rua pra vencer na raça. Quem tem rugido não ameaça. Quem tem rugido não ameaça. Não, sai pra rua pra viver sua improvisação. Com a sagacidade, uma pegada de leão. Lobo selvagem não tem mais a sua cria. A natureza chora e o leão perdeu. Vem hora, sua coroa e agora. Pra sobreviver no reinado tem que ter rugido. Quando o selvagem não tem mais a sua cria, a natureza chora e o leão perdeu. Vem hora, sua coroa e agora. Pra sobreviver no reinado tem que ter rugido. Roger that.